A igreja participa da vossa alegria, Kaline e Maicon, e vos recebe de coração, assim como vossos parentes e amigos, nesta tarde tão especial em que nos colocamos diante de Deus, aonde vocês irão firmar uma aliança para toda a vida. Paradise, in the bright white snow, I'm alive, this could be it for all we know. I'm a mess, don't know what I would do without you. I could cry, leading you down the same old road. I just never see you coming, only butterflies until the bullets fire on my head again. Sick of running in a circle, all the stomach pains, I'm tired of medicating the adrenaline. Under this que o Senhor Deus vos ouça neste dia de felicidade e vos mande auxílio celeste. Para eles este momento é muito importante, por isso aqui estamos para acompanhá-los com a nossa oração fraterna e unidos a eles ouviremos a palavra que Deus lhes dirige, mas também dirige a cada um de nós.